Coisa ruim, quero viajar de Kombi. Bora lá, 3 horas de voo. Esse lagarto aí, vocês não se assustem, tá? Não, imagina. Aí eu só saco. Que medo, menino, ele tá te zoando. Não, não é lixo, isso é a tua alergia. Pega, ó. Pega, não. Aqui, esse. Vai lá. Te protege, vai. Esse lado de cá tá aí, só que o mato tá mais baixinho. Isso. Eu acho que dá na mesma, hein? Não quis dizer nada não, mas também acho. Mas aqui, tá só lama. Aqui no meio. Gente, não é fácil não. Sim, mas você tá legal, eu tô gostando. Eu sempre li sobre Sagitário, que Sagitário era aventureiro. Eu não entendi. Você tá se sentindo uma sagitariana agora? Tô, mas tô morrendo de medo ainda. Faz parte. Nunca entendi meu signo, agora eu tô. Bom, então deixa eu filmar aqui, Thaís, ó. Aqui, aí eu vou botar pra cá, dá um giro de 360, olha só, olha aqui, ó, é onde nós estamos, é isso aí, tá aí, tá pronto. Cadê, apareceu? Lá na frente, aí eu vou dar um pause agora, tá?
Olha, morreu!